Fala, galera padrão ouro, futuros doutores, futuras doutoras, tudo bem com vocês? Todos os outros também que estão aqui no canal. Brinde a todos! Como prometido, voltamos com mais um vídeo para falar mais uma vez do caso daquele paciente que vocês viram do procedimento da paracentese. Deixa eu fechar aqui a janela para não ter mais barulho. Hoje eu vou comentar um outro acometimento dele, que é o quadro do herpes zoster. Só que antes, se você gosta do canal, se você gosta do meu trabalho, curte o vídeo aí, se inscreve, ativa as notificações, compartilha, ajuda o canal a crescer. E segue lá também no Instagram, me segue lá, arroba drpirisbru. E se você quiser ter um Natal padrão ouro e ganhar um Litman, cardiólogos não, desculpa, Classic 3 preto, tá rolando um sorteio no Instagram, acabei de postar, então vai lá participar e aí, quem sabe você não passa o Natal aí com um novo esteto, beleza? Let's bora! Bom, então chega de enrolação, let's bora pro vídeo chama que vem. Esse paciente, você já conhece a história dele, né? Paciente aí de 50 anos, aproximadamente, né? Sexo masculino, etilista de longa data, ou seja, já bebe álcool aí a longa data, bebia cerveja mesmo. Ele é dono de um bar, né? Então ele dá prejuízo no bar dele, ele falou até brincando. E ele evoluiu com quadro de cirrose, né? Hipertensão portal, ascite e fazendo paracentese de alívio, que é o outro vídeo que eu postei semana passada. Mas ele também ficou internado, na verdade, no setor que eu estava, devido a um quadro de herpes zoster, que é o que vocês vão ver aqui hoje no vídeo e ficar sabendo um pouquinho mais, beleza? Bom, então, primeiramente, o que é o herpes zoster, pessoal? Caramba, que negócio é esse? Herpes zoster é um herpes? O que é zoster? Bom, vamos lá. Herpes zoster é um quadro que acontece em quem já teve catapora uma vez na vida e incubou o vírus da catapora, que é o varicela zoster. Por que que tem esse nome de herpes, né? Porque o vírus da varicela, ele é da família do herpes. Tem vários vírus da família do herpes. Tem o Epstein-Barr, enfim, tem uma série de vírus da família do herpes. Não é só o herpes simplex, né? Tipo 1, tipo 2, que dá as úlceras orais ou genitais. Tem vários outros vírus. Inclusive o da catapora, né? O varicela zoster, que pode dar a catapora quando a pessoa pega pela primeira vez. E depois que ela cura, na real, ela cura dos sinais e sintomas da catapora. Mas ela passa a levar para o resto da vida o vírus dentro do organismo dela. Por que isso acontece? Porque esse vírus, né, assim como qualquer um da família do herpes, ele tem DNA como material genético. E os vírus que têm DNA como material genético, ou os retrovírus, como é o caso do HIV, eles conseguem associar o seu material genético no material da célula do nosso organismo, ou seja, eles conseguem ficar num ciclo latente, né, que a gente chama de ciclo lisogênico. Bom, e por que que algumas pessoas têm catapora e não têm herpes zoster e outras têm catapora e depois de um tempo vão ter herpes zoster? Pois é, pessoal. Então, o vírus ele fica alojado, na verdade, nos gânglios dos nervos sensitivos, né? É lá que ele fica. E devido a algum fator, né, aí tem várias causas que baixam a imunidade da pessoa, esse vírus ele migra, né, pelo axônio, pelos dendritos dos neurônios sensitivos, e ele passa a exercer a proliferação dele e as lesões ao longo do trajeto do nervo, bem na pele da pessoa. Então, quando você vê um paciente com herpes zoster, ele vai ter sempre uma trajetória bem definida. Essa trajetória das lesões bem definida, ela tá, a gente chama de dermátomo. É justamente aonde aquele nervo sensitivo faz sua inervação. Então, você pode ver no acometimento facial, no nervo facial. Você pode ver em vários tipos de nervos aqui também do tórax, da perna, do braço, né? Então, isso é muito característico da doença. E esse nosso paciente aí, o que que ele tem que favoreceu o aparecimento do herpes zoster? Ele tem cirrose.
ele é um imunossuprimido. Né? Então é muito comum acontecer em idosos, porque os idosos naturalmente a imunidade ela já vai reduzindo, ou pacientes que têm alguma doença autoimune e algum lúpus, artrite reumatoide, enfim, ou faz uso de corticoide por algum motivo, qualquer fator que desregule ali, né, a imunidade, levando à sua queda, favorece o aparecimento do herpes zóster. Então, let's bora ver aqui, vamos ver a foto, né? Tô falando pra caramba pra explicar pra vocês, mas vamos ver aqui a foto. Então, deixa eu soltar aqui. É o mesmo paciente, né? Mas a foto agora tá do lado direito dele. Olha lá, você percebe que tem ali, ó, várias lesões ulceradas e ela vai passando justamente na trajetória do nervo sensitivo, no caso aí abdominal, né? É o chamado dermatomo. E ó, essas lesões causam muita dor, pessoal. Isso aí dói pra caramba, beleza? Nesse caso dele aí, é um herpes zóster grave, porque você vê que a extensão do acometimento é muito grande, beleza? E por isso que ele ficou também internado, e também pelo fato de ser já um cirrótico aí, tem uma doença hepática grave, crônica, requer uma observação mais intensificada, beleza? Bom, e deixa eu mostrar agora então um vídeo para a gente ver com mais detalhes justamente esse quadro dele aí. Deixa eu tirar aqui o som para não atrapalhar aqui a gente. Olha lá, ó. Ali eu tô apontando as vias colaterais, né? Circulação colateral. Espera aí, deixa eu botar o vídeo certo. Agora sim, agora é o vídeo certo. Vamos lá, solta aí. Olha lá. Repara como é que ele... as lesões... Aí tá num processo cicatricial já, né, gente? Porque o paciente já tava fazendo a terapia já há um certo tempo. Ele estava internado aí já há mais de uma semana, então já está em processo ali cicatricial. Ele já não estava sentindo mais tanta dor. Mas claro que eu também não fiquei mexendo para não incomodar o paciente, beleza? Bom, e como é que é feito o tratamento? O tratamento é muito simples. Utiliza-se o mesmo fármaco que se usa para o herpes simplex normal, que é o famoso aciclovir. Só que no caso dele, como ele é um herpes zóster já mais intenso, paciente cirrótico, a gente faz aciclovir inicialmente intravenoso, dose dobrada. Né? Se fosse uma pessoa mais jovem, mais sadia, sem esse quadro igual dele, você poderia fazer o aciclovir via oral. Beleza? Então aí a terapia vai mais de uma semana de terapia, depois ele melhorando, ele pode completar até mesmo em casa via oral o tratamento, beleza? Mas inicialmente tem que ficar em observação ali. Aí a pergunta é, será que ele vai se livrar para sempre do herpes zóster depois que a gente tratar como essa vez? O que vocês acham? Pois é, como a gente viu aqui, ele não vai se livrar do vírus, né, pessoal? O aciclovir vai eliminar ali os vírus que estão se proliferando, mas aquele DNA viral que já ficou introduzido, né, nos gânglios neuronais, ele não consegue ser eliminado. Então, a pessoa vai carregar para sempre o vírus dentro do organismo dela. E ela pode ter uma recorrência ali do quadro de herpes zóster. E tem quadros mais graves, onde você pode ter mais de um dermatoma acontecendo. Então, ele pode ter na barriga, pode ter no rosto. Ou então pode ser também um herpes zóster visceral dentro, em órgãos. Aí são quadros mais graves, né? O tratamento também é com aciclovir, beleza? Bom, então é isso aí, espero que tenham gostado, o paciente evoluiu bem, ele está sendo acompanhado lá no hospital pela gastro, né, pelo quadro da cirrose, e ele é candidato aí a transplante, está na fila de transplante, aí existe um score, né, um cálculo que faz ali para o transplante de fígado, que é o chamado MELD. Você que está na área da medicina já, dá uma pesquisada ali, é o chamado MELD, é isso que define a fila que o paciente está, né? Ele pode passar primeiro, pode outro passar ele, aí depende como é que está o fígado dele, mas é o MELD que define a fila, beleza? Bom, então fiquem ligados, assistam aí a entrevista com o Dr. Noel sobre ortopedia, ficou padrão ouro pra caramba, falamos várias coisas. Essa semana ou a próxima vai ter mais uma entrevista bacana, mas vai ser com uma nutricionista, um assunto que eu quero trazer pra cá pra vocês, bem interessante. E vou fazer mais um outro vídeo legal sobre um caso clínico bem enigmático, que
O pessoal vai gostar bastante aí, para quem tá já curioso, para quem gosta de acompanhar. É um caso da paciente que tem lupus e AIDS, e eu não vou dar mais spoiler não, porque tem várias coisas envolvendo, a gente vai discutir aqui. Beleza? Show, então, chora agora, reaprovado. Se na conta não se envolve, chama que vem. Ó, beijo no fundo do ventrículo esquerdo. Nos vemos aonde? Nos plantões por aí. Tchau. Cardiológico. Beatriz Souza, pela batalha para alcançar a média.